Salve, salve, minha família comprometido. Esse aqui eu vou direto, vou fazer a reação aqui, vou fazer tudo por aqui. Então deixem nos comentários se vocês apoiam esse formato, né? Sem passar pela câmera aberta, ficar diretamente aqui o tempo todo aqui e whatever. Vou fazer esse vídeo nesse formato, beleza? Só pra gente testar e ver o que vocês acham sobre isso. Se vocês falaram, não, faz também, bota uma câmera aberta e tal, que também a qualidade da minha webcam comparada com a câmera do meu celular. Nossa, fica já com força. Mas vamos lá. Como vocês podem ver, estamos de nova casa, estamos com um novo formato aí. Trazendo pra vocês um formato diferente, aonde. É, coisa nova, família. Estamos tentando inovar aí. Então bora que bora, vamos trazer a música aqui, ó. A fórmula secreta, né? The Secret Formula de Bob Esponja, do mesmo universo da música do Orion MC, que trouxe do Lula Molusco e tal, uma carta para Bob. Né? Então, isso aqui é a forma secreta. Provavelmente seria a música do próprio Bob Esponja mesmo. Sacou? Feita pelo Ninja. Tem participação, se eu não me engano. Tem feat, sim. Tá ligado? Mas vamos ver a música. Depois a gente olha a ficha técnica junto aqui. Também por aqui a gente consegue, vai ver a ficha técnica. E daí por diante. Então, bora que bora pra esse som. Deixa eu dar play lá. Naquele speak. Que uma escolherada faria? Se pudesse, o que mudaria? Eu digo que eu nunca teria colocado minhas ambições acima da vida. Tudo parece tão errado. Talvez um toque tão macabro. Meu antigo amigo, eu tinha o que você fez. Seu segredo há tanto guardado e agora eu sei. Eu preciso entender o que está acontecendo aqui. O pobre caracol já não está entre nós. O medo presente em mim me faz entender que você será o meu algoz. Mas tá bem longe daqui pra fazer as suas façanhas sem se arriscar. Pra lá é que eu devo ir. A possibilidade do pra me poder encontrar. Queria que as nossas teorias vencessem se concretizar. Eu sinto muito, Bob, por não te salvar. Quem poder imaginar, os perigos se encontram abaixo do mar. Já ouviu falar que dessa armadilha não pode escapar? Não somos amigos, pra sempre me arrependerei. Te peço, termine com isso. Só assim que livre eu serei. Você é o único atrás, insistindo no meu segredo. Acha que pode me parar, mas você só tá sendo ingênuo. E quem acreditaria se todos já te odeiam? Afunde em seu sofrimento. É, os meus planos retira. Não serei como antes. Se você puder acordar, ainda terei chances. Minha vez de devolver o favor. Vai pagar por tudo que causou. Veja seu braço eu arrancar. Tá sentindo dor. É minha vez de revidar. Já não me importo. Mesmo que eu não possa voltar e consertar o passado, eu farei o melhor para todos estar acabado. Acho que você nunca entendeu. O nosso ciclo acaba aqui. Posso não ser ninguém, mas ele era alguém. Adeus, eu de mim. Quem poder imaginar, os perigos se encontram abaixo do mar. Que dessa armadilha não pode escapar. É a fórmula, é a fórmula. Quem poder Família, bora ver essa ficha técnica aqui agora. Puxar isso aqui pro ladinho aqui, ó. Porque eu consigo deixar do meu lado aqui, tá na minha lateral? Tá na minha lateral aqui. O rolê.
que eu consigo ver o OBS aqui também. E a coisa toda que eu preciso ver pra poder dar o quê? Dar aquela sequência no rolê. Ó, vamos lá. Primeiro maneira que a gente tem que ter em mente é o quê? É a ficha técnica do rolê, né? Que é uma parada que eu sempre quis mostrar pra vocês, a ficha técnica das músicas, tá ligado? Eu nunca conseguia mostrar porque é complicado fazer isso, manter minha tela, conseguir ver o que eu tô mostrando. Vamos lá, ficha técnica, né? Dando grau pra geral ali. Você pode dar print aí se quiser dar uma moral pra geral. Então, tipo, ó. Temos aqui Prod VTZ. Temos aí Zerado, Rasos, Kaique, League. Aí fora os editores estão aqui embaixo também, tá ligado? Dá aquela moral também. Yel, Demon, Rick, Tinyson, Zodíaco, Punch, o Jonas, tá ligado? E aí tem os feats, né, família? Os featzinhos bala aqui, ó. Naquele speaking. Ó, é Oro MC e Yuzoden, dois monstros no meu ver. Eu vou deixar esse aqui abertinho, bonitinho aqui, ó, fica legal. Então, família, sobre essa música, né? A gente reagiu ontem a música Cartas para Bob, do mano Oro MC, assim por dizer. Só falta o Yuzo agora lançar uma terceira música, eu vou imaginar que isso era pra ser um drop. Ficou bem legal, família. Eu particularmente gostei bastante do estilo da música, do flow da música, da levada da música. Eu particularmente gostei muito, né? Achei bem didática, bem interessante. Eu gostei do jeito que ele fez a música. Eu não conheço esse universo paralelo, mas eu gostei da imposição de voz dele. Essa história, deixa eu jurar que era do Bob Esponja, mas na verdade era do Plankton, tá ligado? Então, tipo, porque tem todos esses misticismos, né, família? Sobre o que é a forma do sirigueijo, o que eles tanto esconde na fórmula dele. E acabou que, tipo, ela levou ao fim, tá ligado, galera? Então é isso, eu acho assustador, por assim dizer também, tá ligado? E o Warren conseguiu trazer uma levada, família, que te coloca um peso, uma carga emocional pro bagulho, porque ao mesmo tempo que o Plankton tá como vilão da história, ele também se arrepende de tudo que ele fez, ele também só quer, sabe, tipo, acabar com aquilo, mas ao mesmo tempo ele tá feliz por ter conseguido a fórmula. Então é uma dualidade de sentimento ali. Aparece o Warren fazendo o Bob Esponja, tá ligado? Todo preso lá, pum, indo de arrasta, pedindo, implorando pra finalizar, no caso, decapitar, fum, da finish, endgame, arrasta pra cima. E o Sirigueijo depois aparece meio que como um pesadelo ali pra ele, falando: tá vendo, você era o único que fazia isso, sabe? Você é o. Mano, na moral, a carga emocional que essa música trouxe manteve o nível de carga emocional da música do Orion, tá ligado? Então, tipo, pra mim os caras estão canetando muito nesse novo universo de Bob Esponja. Eu não esperava isso, menina. Eu de verdade não acompanho muito o universo paralelo das obras que eu conheço, não acompanho. Isso pode ser uma falha minha ou algo do tipo, mas eu não acompanho. E, mano, tem muita coisa boa, tá ligado? Tipo, as do Ben 10 tem muito, misericórdia. Bob Esponja também tem algumas legais, eu dei uma pesquisada também. E pra mim, acho que os caras conseguiram sintetizar esse universo paralelo, tá ligado? Onde as coisas são um pouco mais complicadas do que o normal, que não é só risadas e blá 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 e divertir, e lá tem muito sofrimento, tem muita dor envolvida, por assim dizer, dentro do som, dentro do ambiente, dentro do cenário desse novo universo. E pra mim, o Ninja, juntamente com os seus feats, Oro e Yuzu, conseguiram transmitir essa carga, essa potência, esses perigos ali habitando naquele universo. E também conseguiram preencher muito preenchimento vocal, muito preenchimento instrumental, muitas viradas, muitas dobras. Então, pra mim, ficou muito incrível também. Família, já deixa o like, curte, comenta, salva, compartilha. Não esquece de comentar aqui se você gostou desse layout novo, gostou de ver a ficha técnica, o que você achou desse novo formato que estamos aqui tentando trazer para vocês. E é isso. Agora vai ter uma outra música. Você também já fica preparado aí. Hoje não tem podcast, mas amanhã também não tem podcast. Mas provavelmente que amanhã sai algo novo. Provavelmente. É isso, tamo junto daquele. Então, Don Oliver na voz, mandando aquele papinho pra nós, família. Naquele speak.